Salve, salve, família. Lupe. Espera, espera. Eu tô treinando, cara. Não posso? Porra! Errei, família. Salve, salve. Sou o Lupe. E hoje eu estou no Kick Tack. É nóis. Cara, 11 minutos vai ser bem complicado. Ah.
Acabou? Acabou. Done! Bom, então, galera, 11 minutos aí eu consegui fazer quase nada. Bem corrido, bem difícil. Mas, enfim, bom, eu criei uma linha de base aqui, fiz uma bateria bem básica, usei um loop pronto de shot, de hatch. Coloquei um vocalzinho, não sei se está na nota certa, não deu tempo de eu perceber. A experiência é bem louca, bem diferente do que eu estou acostumado. Bom, às vezes eu fico 18 horas para fazer um som. Então, para mim, foi uma experiência bem legal, adorei ter participado. E é isso aí, obrigado mais uma vez, queria agradecer a Tony City. Tamo junto, Michel Godoy, é nóis. E é isso aí.